tinha até comentado que nada mudou, apesar dos fatos trágicos que ocorreram nesse final de semana. Acho que a CPI, os trabalhos já tinham uma sequência, né? E a gente, porventura, tinha um convite ao diretor, presidente da IME no São Paulo, mas acho que pela urgência do momento a gente antecipou esse convite, transformando ele numa convocação para que ele esteja aqui na próxima terça-feira para prestar esclarecimentos. A gente viu necessário também a necessidade de trazer o diretor da Arcesp para novamente falar aqui com a Assembleia para mostrar quais medidas eles tomaram depois dessa catástrofe, como tem prosseguido as fiscalizações, os trabalhos que eles têm feito junto à Enel e também o diretor-presidente da Enel Brasil. Acho que ele teve uma fala muito indelicada e acho que sim, ele tem que ter uma responsabilidade, tem que vir aqui prestar esse esclarecimento para a nossa CPI. E qual a finalidade também de ouvir os prefeitos? Né? Tinha expectativa, né, no requerimento do deputado Guilherme Cortez, falava só do prefeito Ricardo Nunes, depois abriu para os outros prefeitos. Eu acho que os prefeitos são as pessoas que estão na ponta, né? Eles que sofrem as maiores reclamações, eles que acabam estando ali na linha de frente. Então, eles sabem, de fato, pela proximidade que eles têm, quais problemas eles estão vivendo com maior dificuldade. E acho que, de forma muito colaborativa, nenhum prefeito aqui, a gente colocou muito bem claro isso. Vamos deixar o deputado que fez o requerimento, vai deixar muito bem claro isso, que foi combinado até entre nós, deputados, tivesse muito claro que nenhum prefeito seria questionado, mas sim, numa forma colaborativa, a nossa CPI.